Olha, gente, esse pé de chanana. Coisa mais linda. Olha isso. Lindo, lindo. Gente, vocês conhecem? O chanana. Lindo demais. Medicinal essa planta. Serve para algumas coisas. Os problemas de saúde. O chá da folha ou da flor. Olha. A abelhinha chupando mel. Muitas abelhinhas. Acho que ela deve ter um melzinho, que as abelhinhas gostam de ficar chupando. É isso.